de braços abertos pra te receber. Filho, eu estava esperando você. Você pra mim é tudo que eu sonhei um dia. Eu te amo muito, yeah. De braços abertos. Curtiu a videoaula? É isso aí, essa é mais uma demonstração das videoaulas que eu estou fazendo diariamente, tá? Essas videoaulas são de clientes que têm dificuldade em tirar música e no lugar de ficar indo pro Cipa Club, prefere adquirir um tutorial completo, onde além de aprender a música, ele também estuda o contrabaixo, aprende os conteúdos que foram usados nessa música e aí ele acaba desenvolvendo, porque videoaulas de tutoriais de músicas completa também faz com que você desenvolva o seu instrumento. É isso aí. Tá a fim de adquirir essa videoaula completa? Você tem várias opções. Vamos dizer assim. Primeira opção, você pode se cadastrar na minha plataforma de aula e sempre as videoaulas eu atualizo lá primeiro, tá? No, na minha plataforma. Segunda opção, você pode ser membro do meu canal, aonde tem um link na descrição dessa própria videoaula. É só você clicar lá, você vai ver os valores e sendo membro, olha a tabela de músicas completa que já tem lá para você estudar além dessa música. A outra opção é você entrar em contato comigo via WhatsApp para adquirir essa música, beleza? É isso aí, valeu, até a nossa próxima videoaula.